Olá, boa noite. Estamos no ar com o Brasil em Pauta. O tema de hoje é os desafios do setor postal no Brasil. E para falar sobre este assunto, conversamos com o presidente dos Correios, Floriano Peixoto. Há 360 anos, os Correios são responsáveis por toda a logística do serviço postal aqui no Brasil. Nos últimos anos, a instituição precisou superar desafios voltados à gestão da empresa e à modernização dos serviços e da demanda do consumidor, que está cada vez mais no mundo digital. Exemplo disso é o e-commerce, comércio eletrônico, que deu um salto em 2021. Muito obrigado pela participação aqui no Brasil em Pauta, presidente. É um prazer muito grande estar aqui. 360 anos dos Correios, da empresa brasileira de Correios Telégrafos. Como é que o senhor analisa essa história dos Correios? Está misturada com a história do Brasil? Exatamente. Os Correios é uma instituição, podemos considerar uma instituição de Estado, né? Por sua idade de 360 anos, é uma instituição que acompanha a própria história do Brasil. Assim como as Forças Armadas também, a nossa instituição é uma instituição que se encontra presente, aliás, é a única instituição presente em todos os 5.570 municípios. Portanto, é uma instituição do Brasil e dos brasileiros. Agora, os números dos Correios são números inacreditáveis, né, presidente? Eu estava dando uma olhada, são quase 26 milhões de objetos entregues por dia pelos Correios, 23 mil veículos, 9 linhas aéreas, 90 mil funcionários, 48 mil deles carteiros. Queria que o senhor falasse um pouquinho das dimensões dos Correios, até para o telespectador que está nos acompanhando entender. Tudo nos Correios é muito grande, como você posicionou, né? Nós somos uma empresa constituída por 90 mil empregados, presentes nos 5.570 municípios. Nós temos 10 linhas aéreas, são 10 linhas correspondentes à rede postal noturna. E nós temos também um serviço inaugurado ano retrasado, que é o serviço de cabotagem marítima para transportar encomendas da região sudeste às regiões norte e nordeste. Nós atendemos um portfólio enorme de clientes, né? Nós temos um volume diário de cerca de 13 milhões de cartas ou postais e cerca de 3 milhões de encomendas. Volume esse que se agiganta ainda mais nos eventos sazonais de fim de ano. O senhor falou aí da navegação por cabotagem. Ela é utilizada, por exemplo, na distribuição das provas do Enem, dentre outras atividades, a distribuição dos livros didáticos, não é isso? Isso. A distribuição de cabotagem, ela nos permite, de uma maneira segura, e muito pontual, uma vez que a gente pode dimensionar no tempo entre os momentos de saída e de chegada aos locais de destino. A navegação se presta para transporte de encomendas como um todo na empresa, incluindo esse que você mencionou. Agora, a gente está falando dos Correios, a gente está falando toda essa história, só que nos últimos anos a empresa passou por um processo de modernização, a gente vai falar sobre isso também, mas eu queria entrar na questão do e-commerce, no comércio eletrônico. O senhor entrou nos Correios ali em meados de 2019, houve a pandemia do coronavírus, então o senhor presenciou essa ampliação do e-commerce. Conta pra gente um pouquinho sobre isso. Na realidade, o e-commerce já é uma tendência global, né? Estimulada pelo aquecimento digital. Então, nós vínhamos já sentindo essa demanda. E os Correios já vinham se preparando para atender a essa demanda nacional e internacional. O que aconteceu com a pandemia é que os consumidores, nossos clientes, ficaram mais assim, em casa, com receio de sair. Alguns comércios, lamentavelmente, fecharam suas portas. Então, a opção do e-commerce ela surgiu como uma necessidade, facilitado pela conveniência e pela acessibilidade. De fato, nós crescemos muito durante o período da Covid e esse crescimento ele se projetou até os dias atuais e vai se projetar ainda mais para o futuro. É uma tendência que chegou para ficar. Não obstante o crescimento do varejo físico,
né, que já vem ressurgindo, a gente percebe a reabertura de lojas, né, de um comércio físico, mas o modal digital é um que chegou definitivamente, inquestionavelmente, para ficar. Nós não temos nenhuma previsão de regressão desse modal. Inquestionavelmente, ele veio para ficar. A Black Friday no ano passado foi um exemplo disso, não é, presidente? Sim, naturalmente, esses movimentos sazonais, eles demandam mais a empresa, né? Então, eu incluiria no rol desses eventos sazonais, incluiria, sim, o Black Friday, incluiria o Singles Day e o próprio Natal. Cada ano que passa, a gente é mais demandado por esses eventos sazonais. Ano passado, de fato, nós tivemos um volume sem precedentes. E estamos preparados para este ano repetir, em mesmas condições de qualidade, a demanda que surgir. No ano passado, eu tenho os números aqui, foram 19 milhões de encomendas no país, sendo 3,4 milhões em apenas um único dia. Isso mesmo. A expectativa para esse ano, qual que é? A expectativa é que isso se repita, né? Mas nós não nos apavoramos com essa previsão. A empresa está completamente preparada, com a mão de obra disponível. É bom lembrar que este é o segundo ano consecutivo em que a empresa não enfrenta greves, né? Então, toda a mão de obra está disponível para atender esta demanda. E os nossos processos operacionais, a nossa dinâmica logística está voltada para atender esta demanda. Não há nenhum receio de que os Correios não cumpram com seus compromissos. Nós estamos absolutamente preparados para esses eventos sazonais. Agora, a gente falou um pouquinho aqui dessa história dos Correios, que começa lá em 1663 com o Correio Mor. É por isso que ele está completando 360 anos o ano que vem, até bom para a gente contextualizar junto com o telespectador. A gente falou das dimensões dos Correios, nem falamos ainda das 11 mil agências espalhadas pelo país, que daqui a pouco a gente fala. E o senhor chegou aos Correios em junho de 2019, ali entre junho e julho de 2019, para trabalhar à frente de uma empresa que tem uma história no Brasil, uma história de 3 séculos e tem, né, essas dimensões que nós pontuamos aqui. Como é que foi chegar ali e enfrentar esse desafio, presidente? Bom, a chegada da nossa gestão nos Correios em junho de 2019 foi para resolver uma situação muito grave. A empresa estava numa condição pré-falimentar. Por pouco ela não se torna dependente do Tesouro Nacional, levando aí um passivo de aproximadamente 18 bilhões. Era uma empresa que estava sofrendo reflexos de má gestão do passado. Por isso, a nossa equipe chegou para, de fato, promover medidas emergenciais que salvassem a empresa. Entre essas medidas, eu posso citar, por exemplo, as providências relacionadas ao saneamento financeiro da empresa, né? Então, nós tivemos aí um planejamento emergencial voltado para recuperar a empresa economicamente. E conseguimos isso. Ao final de 2019, a empresa já não corria mais o risco de se tornar uma empresa dependente. Nós atuamos também de uma maneira muito forte na racionalização de nossas despesas, uma providência radical para cortes de despesas. Investimos em modernização de processos, de setores operacionais para tornar a empresa mais dinâmica. Atuamos fortemente na área de negócios, na captação de novos clientes, novos parceiros, né? Dentro daquele princípio que rege fundamentalmente as relações entre os Correios e os seus parceiros, que são preço, prazo e qualidade. Atuamos também em nossa estrutura operacional, modernizando nossas plantas, nossos centros de tratamento. E tudo isso somado a uma adequação da realidade da empresa à própria realidade do país, né? Aquilo que a classe trabalhadora vinha levando como sendo uma condição permanente, nós ajustamos essa condição trabalhista, a própria condição do nosso entorno,
e aos regramentos da CLT. Tudo isso contribuiu muito, muito para que os Correios chegassem a uma condição de que, em 2021, nós tivemos o maior lucro da história, um recorde. Ao longo dos 22 anos, últimos 22 anos, este foi um lucro de 3,7 bilhões, sem dúvida alguma, o maior da nossa empresa. Ou seja, a empresa ela se tornou mais competitiva e mais atraente também no mercado, não, presidente? É verdade. Além desses pontos que eu lhe mencionei também, fizemos um estudo muito eficiente da nossa carteira imobiliária, uma utilização lógica de nossos imóveis. Então, nós reestudamos a utilização desses imóveis e a própria alienação de alguns que se encontram ociosos. Aproveitando essa deixa que o senhor me deu, eu vou já deixar uma pergunta para o começo do segundo bloco. Qual que é a previsão, as principais ações e iniciativas que estão projetadas pela empresa até o fim deste ano? Mas o senhor me responde quando a gente voltar no segundo bloco. Tá bom. A gente vai para um rápido intervalo e, na sequência, eu volto aqui no Brasil em Pauta com o presidente dos Correios, Floriano Peixoto. Não saia daí. Estamos de volta com o Brasil em Pauta. O entrevistado é o presidente dos Correios, Floriano Peixoto. Presidente, então o senhor vai responder aquela pergunta que eu deixei no final do primeiro bloco, mas antes eu queria só que o senhor retomasse a questão dos imóveis, da alienação desses imóveis pelos Correios, que é uma das medidas de gestão colocadas em prática desde julho de 2019. Exatamente. Então, além dessas medidas todas que eu já mencionei, na área financeira, econômica, operacional, né, e de negócios, e da própria adequação da realidade trabalhista da categoria ACLT, nós fizemos uma atuação muito eficiente na carteira imobiliária. Os Correios possuem cerca de 2.500 imóveis, né, em todo o país, e nós fizemos uma gestão muito lógica e racional da utilização desses imóveis, né? Porque muitos deles, inclusive, eram ociosos. E nós alienamos cerca de 52 imóveis desde 2019 e obedecemos uma lógica de utilização imobiliária para gerar economicidade. Então, tudo isso gerou também um resultado muito positivo ao final de 2021, de cerca de 3,7 bilhões de lucro, né? O maior dos últimos 22 anos. Tendência essa que se espera projetar um resultado também positivo daqui para diante em nossa empresa. Vocês têm uma projeção para esse ano, mais ou menos, presidente? Não, ainda é muito cedo. Essa projeção ela só configura mesmo depois de fechado o balanço no início de 2023. E para esse ano, o que a gente tem aí nessa pegada de melhoria na gestão, melhoria nos processos, melhoria no funcionamento da empresa? Bom, este ano nós estaremos trabalhando muito também na renovação de nossa frota automotiva, né? Que nós temos aí um compromisso de, em 4 anos, renovar 100% de nossa frota. Portanto, este ano ainda temos parcela considerável desses automóveis para serem renovados. Vamos continuar na captação de novos clientes, novos parceiros, dentro daquele princípio, daquela tríade de preço, prazo e qualidade, e com foco nos clientes. Então, nós trabalhamos hoje na centralidade nos clientes. O que significa isso? Nós temos um approach, uma abordagem customizada para cada cliente. Ele vai nos dizer o que ele precisa da empresa como o maior e o melhor operador logístico e o melhor parceiro nacional e internacional, e nós vamos configurar as nossas opções para os nossos clientes. É bom lembrar também que os Correios, dentro dessa competição acirrada que existe entre os nossos clientes, que também são muitos deles nossos concorrentes, nós já estamos há 2 anos sem aumentar nossas encomendas nacionais e internacionais, como, por exemplo, o PAC e o SEDEX. Então, nós temos muita coisa pela frente, os próprios eventos sazonais este ano, né? Black Friday, Single Day, Natal,
Temos uma revisão também de nossa plataforma operacional, de continuar investindo, modernizando. Temos aí também a inauguração, ou a construção de novos centros internacionais. Enfim, é uma opção, é uma variedade muito grande. Eu costumo dizer que para os Correios o céu é o limite. Nessa customização que o senhor acabou de dizer, existem até agências dos Correios que trabalham só com remessas internacionais, é isso? Na realidade, nós temos o que a gente chama de centros internacionais, né? Centros de tratamento internacionais. Nós temos três localizados no Rio de Janeiro, São Paulo e Paraná. Estamos também trabalhando para o primeiro semestre de 2023. Temos dois outros nos estados de Minas Gerais e Goiás. Além disso, também nós estamos finalizando um acordo com a direção do aeroporto de Guarulhos para alugarmos um galpão de 100 mil metros quadrados, onde nós faremos o maior centro de tratamento de cargas nacionais e internacionais da América Latina. E esse é um projeto de médio prazo, mas que ele já está comemorando de entendimento assinado. Nós temos, portanto, uma condição muito favorável para os nossos empreendedores nacionais no que diz respeito à importação e exportação, por meio de plataformas como o Importa Fácil, o Exporta Fácil, a Aproxime. E nós temos também uma novidade que nós expandimos ano passado e estamos lançando até o final do ano, que são as nossas Correios Empresas, que são agências dedicadas ao CNPJ. Então, por exemplo, o médio e pequeno empresários, né, o fabricante, o industrial que precisa, o que deseja vender seus produtos para o Brasil e para o exterior, ele nos procura e nós temos essas agências, essas unidades empresariais que coletam, fazem um pré-tratamento, tratam, distribuem, fazem a logística reversa. Então, os Correios são, sem dúvida, o maior e melhor parceiro logístico para o empreendedorismo nacional. E uma outra novidade da empresa é a distribuição dos lucros com os funcionários. Isso também é novo, não é, presidente? Isso é muito novo. Depois de 10 anos, isso vem ocorrendo, né? E é bom que se registre um pequeno histórico a respeito desse benefício que foi concedido, que está sendo concedido este ano. Então, em 2019, quando nós chegamos, aquela situação da empresa que eu já relatei anteriormente, não vislumbrava a curto prazo um horizonte no qual nós alcançamos em 2021. Por isso, nós fomos tão rigorosos em nossas medidas emergenciais de contenção de despesa, mas o cenário que a gente projetou, de fato, aconteceu. E em 2021, nós tivemos esse lucro histórico, portanto, nós fomos obrigados a pagar dividendos ao Tesouro Nacional. Em pagando dividendos ao Tesouro, é constitucional que a empresa estenda aos seus trabalhadores a parcela relacionada ao pagamento de lucros e a participação de lucros e resultados, que é o que a gente chama de PLR. Então, a PLR está sendo paga depois de 10 anos, não só em atendimento a uma determinação constitucional, mas a gente entende também como uma medida de grande reconhecimento à classe trabalhadora que nos ajudou, né, a crescer, a elevar a empresa. E é bom também destacar que mesmo durante a pandemia, nossa empresa não parou um dia sequer. Os Correios continuaram trabalhando, entendendo de seu papel como prestador de serviço essencial à população brasileira. Então, assim, nós chegamos a uma situação de reconhecimento da contribuição de nossa força de trabalho para essa condição. Eu posso até dizer que a PLR, a participação nos lucros e os resultados, ele fortaleceu o orgulho do empregado em relação à empresa. Agora, tem também essa questão de que todo esse trabalho que vocês desenvolveram ali à frente dos Correios, o senhor está na frente da empresa, teve o reconhecimento do Tribunal de Contas da União e do Ministério da Economia em duas escalas que eles fazem em relação às empresas estatais. Isso também é interessante falar, né? Nós temos o IGG, o IGG SEST e o IGG TCU. Nós fomos muito bem posicionados, né, nesses dois indicadores como uma empresa que se destaca entre as demais empresas públicas naquilo que se refere à gestão, né? E nós fomos, sim, considerados
como uma posição de relevância por essas duas decisões, órgãos aí, o Ministério da Economia e o TCU. Isso é algo que nos orgulha bastante, porque a gestão ela é muito ampla, né? A gestão ela é ampla, não só na busca de indicadores financeiros, econômicos, mas também na administração propriamente dita. E assim nós conseguimos levar essa administração muito positiva para todos os campos da nossa empresa. Agora, sempre existe uma sinergia entre as diferentes estruturas de qualquer governo. A gente falou aqui, por exemplo, da distribuição dos livros didáticos e da distribuição das provas do Enem, que é feita pelos Correios, mas também uma distribuição importante que é feita pelos Correios são dos cartões do Auxílio Brasil, que estão atingindo mais de 20 milhões de famílias no país e cerca de 60 milhões de pessoas. Queria que o senhor falasse um pouquinho também dessa logística de distribuição dos cartões do Auxílio Brasil. Pois não. Eu costumo dizer que os Correios, essencialmente, cumprem dois papéis. Primeiro, o papel negocial, comercial, de sustentar pelos seus negócios, né, que realizam. E também funcionar dentro da sua destinação constitucional de universalização do serviço postal. O outro lado, que eu costumo dizer, é o lado assistencial e social. Assistencial enquadraria a nossa empresa, por exemplo, os Correios, na prestação de ajuda humanitária em eventos climáticos adversos, né? Catástrofes como ocorreram em Minas Gerais, no Nordeste, e lá estão os Correios levando ajuda humanitária para todo o Brasil quando isso é necessário, né? Dentro da vertente social, eu posso iniciar exemplificando a campanha Papai Noel dos Correios, que existe há mais de 30 anos, existe essa campanha, levando presentes para crianças de todo o Brasil, crianças que deixam em nossas agências as suas cartinhas. Cito também, como você mencionou, a entrega de livros didáticos dentro do Fundo Nacional do Desenvolvimento da Educação, FNDE. Né, do Ministério da Educação. Só para exemplificar, ano passado nós entregamos 160 milhões de livros a 140 mil escolas, atendendo a mais de 40 milhões de estudantes. Temos também ações voltadas para o Enem, na distribuição e coleta de provas. Ano passado nós entregamos cerca de 6 milhões de provas em 1.800 municípios, sem qualquer evento adverso. Né? Podemos citar também a participação dos Correios em ajuda ao MCTI no transporte de material biológico para o desenvolvimento da vacina contra o Covid. Isso é algo que já realizamos há quase 3 anos entre centros de pesquisas e hospitais. Atualmente também apoiamos, em parceria com a Caixa Econômica Federal, a distribuição dos cartões de auxílio do Auxílio Brasil, do Auxílio, né? E fazemos isso com um senso de nosso papel social muito grande. E mais recentemente, nesse período eleitoral, nós fazemos também transporte de urnas eletrônicas e prestamos também um serviço que está previsto pela lei eleitoral de mala direta, que é a divulgação de propaganda eleitoral para partidos e candidatos, sejam de quaisquer partidos que nos procurem. Esse é um serviço que a empresa presta dentro do que estabelece a lei eleitoral. Agora, na gestão do senhor, foram investidos mais de 124 milhões de reais em ações de combate a fraudes, corrupção, segurança dos funcionários dos Correios, da própria instituição. Por que houve esse investimento? E qual que é a importância dele, presidente? Bom, essa é uma necessidade decorrente da própria modernização da empresa, né? A modernização, a aplicação de recursos, ele tem que ser de uma forma abrangente, né? Polivalente. Então, o investimento foi muito mais além do que isso que você citou. Eu diria que chega a quase 500 milhões de reais. Nós investimos em equipamentos de segurança, como circuitos fechados de televisão, compra de novos equipamentos moderníssimos de raio-x para detecção de tentativas de transporte de itens proibidos,
como munições, animais e plantas, e outros também ilícitos, como drogas, entorpecentes. Então, nós temos hoje essa capacidade muito grande, né? E nós nos associamos também, mediante um acordo de cooperação técnica com a Polícia Federal e com a Polícia Rodoviária Federal, e assim que quando nós observamos esse tipo de ilícito, de irregularidade, a gente convoca esses órgãos anuentes, que eles vão para detectar, para examinar e mesmo para rastrear o remetente e destinatário. É importante também destacar o elevado investimento que nós fizemos na própria área, no setor de tecnologia da informação. Nós praticamente renovamos toda a nossa planta de TI aqui de Brasília e de São Paulo com supercomputadores modernos, e não só isso, distribuindo também computadores para todas as nossas agências. Assim que a tecnologia da informação, ela atende também, é uma atividade fim e meio. E a empresa que se pretende, né, projetar no futuro, como está ocorrendo agora em nossas bases, nossas plataformas para lançamento dessa condição cada vez mais permanente no futuro, tem que investir em tecnologia da informação. Portanto, o investimento, aquilo que se gasta, não é custeio, é de fato investimento. Presidente, muito obrigado pela entrevista aqui no Brasil em Pauta. É um prazer muito grande. Muito obrigado. O Brasil em Pauta recebeu nesta edição o presidente dos Correios, Floriano Peixoto. Se você quiser rever esta ou outras entrevistas, é só acompanhar as nossas redes sociais ou baixar o TV Brasil Play. E o Brasil continua em pauta aqui na TV Brasil. Até o próximo programa.